DJ Migrelo, o DJ dos Flashbacks e a Associação Ferroviária Rio Doce apresentam Noite dos Ritmos de Hits Pop Songs. Dia 16 de novembro de 2024, a partir das 22 horas. Na Associação Ferroviária Rio Doce, Rua Luiz Enche, 615, Gran Duquesa. Noite dos Ritmos de Hits Pop Songs com DJ Migrelo.